mulher do sapato. Boa tarde, meus queridos! Casa, ou meus alunos, já estava com saudade de vocês, desde o dia de que não vejo vocês, tão simpáticos, lindos, todo mundo bem maquiados, né? Então vamos começar nossa aulinha, meus queridos alunos, fazendo nossa oraçãozinha, tá bom? Tá bom! Meus amores! Amém, Senhor! Que Deus abençoe a mim, meus alunos, Senhor! Ai, amém! Vamos começar nossa aulinha, meu povo! E vamos chamar, hoje eu tô... Quem é? Radiante. Quem hoje é? Hoje eu tô mais tranquilo também. Também. Porque eu vou chamar o aluno tão lindo, maravilhoso. É. Quem fofo, é? De deixar Leonardo DiCaprio... Dirlá! Com inveja, vamos dizer assim, com ciúmes. Tô até se apaixonando. Brad Pitt... Pede é feio para meu amigo, meu querido doce de coco. Doce de coco? Charminho! Parabéns, professor. Charminho, que coisa linda. As mulheres já vão avançar. Não, calma, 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 galera. Calma. Ei, calma, calma. Eu sei que o rapaz é irresistível. Mas calma, calma. Ai. Chega, é isso, professor. Assim se fosse verdade, hein, Roberto? Ô, oh, rapaz. Você é doido. Ô, oh, soltem ele. Já... É, professor. Ai, fica aí, Charmin. Calma, minha filha, tu anda com o São Jorge? Não, por quê? Vai tentar, dragão. Ô, Deco. Aí até São Jorge tá dispensando, agora aí, Deus, não faça isso não, dona Ronaldo. Não faz perto uma beleza pura dessa, não. Que professor. Seu Charmin, mas o senhor é muito ruim. Obrigado. Se o senhor não fosse... Se eu fosse uma mulher, eu namoraria com o senhor. Aí. Eu não namoraria. Me dispensaria. Tudo bom, professor? Eu tô bem porque tô vendo sua beleza, seu... Seu Charmin, o que é que... Atrai tantas garotas assim, por que você atrai tantas as garotas? Meu charme. Pessoal! Que coisa. Eu tô namorando. Tem alguma zoadinha aí de celular? Outra sala. Já falou. Professor! O senhor acredita, professor, que eu tô namorando com a menina? Toda vez que eu tô namorando com ela, o pai dela bota ela pra dentro de casa. Oxe, mas por quê? Por que ele é assim? Ele não gosta do senhor? Gosta! Aí... Então ele se preocupa com ela, né? 3 dias, professor, em seguida. Passa pra dentro! Aí no outro dia, passa pra dentro! É tanto que você vai lá quando ela manda... Professor, a bichinha é bonita, professor. O senhor é bonita? Bonita. O senhor tem alguma foto dela aí no... Não, eu tenho aqui no Facebook, ou no retrato. Deixa eu ver a foto dela. É. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Mas, seu Charmin, mas aqui é um papel em branco, não tem nada. Hã? Não tem nada. O pai dela já botou pra dentro de novo. Ô, seu Charmin. Ô, meu Deus, eu vejo, professor. Pegue sua foto. Obrigado. Seu Charmin. Seu Charmin. Oi. Como é que um espelho seu lhe resiste? Ah, professor, irresistível. Como é que seu reflexo resiste à sua beleza? É irresistível. Professor? No banheiro da sua casa tem espelho. Tem um espelho, professor. Grande. Grande. Quando eu tô na frente do espelho... Ele tá atrás. Nu, pelado, do jeito que eu nasci. O meu reflexo me vê, professor, e eu vejo o meu reflexo. Quando eu olho pro reflexo, o reflexo já tem virado de costas. Se abaixando, professor, vergonha. Pra pegar um sabonete com vergonha e medo de mim, professor. Vergonha não, ele tá apaixonado pelo senhor. Será? Pra sentar a sua nota. Que minha nota, professor? Zero, zero, professor! Zero, que muito chato. Zero, né? Zero. O senhor vai ver, olha o minha feia. Obrigado. Vou chamar seu Levrando Souto. Professor, seu decepção. Seu Levrando, eu acho que sua mãe sofre assim, só com xingamento assim. Sofreu na hora que nasceu. A mãe do senhor. Do quê? Oba, oba? Não,
Mamãe já desistiu de mim. Não faz ela muito disse mal, que não. Ela não volta mais. Ela não volta mais. Mamãe não volta mais. Não volta mais. Não, não volta é mais. É devido à idade? É, não. É porque... é porque ela falou que a única casa que eu dei pra ela foi a de Miami. O que é isso? É, ficou nervosa comigo. E ela... a casa de Miami disse que não tá servindo mais. E ela quer calção. Porque ela disse que queria um cocal de teia. Pô, disse que queria uma mansão em cocal de teia. Eu falei, não, mãe, fica com a de Miami. É melhor. Foi. Mas, professor, decepção. Qual é a decepção? Decepção, gente. Decepção. A cara de decepção. Todo mundo com cara de decepção. Decepção. Olha, professor, olha. Aí é sofrimento. Decepção, olha. Foi a carrada de Matarazzo. Rapaz, olha, o que é que você tá fazendo com o seu povo? Não, não, os seus eleitores, ó. Tá deixando só o pau da rabiota. Professor, é a época da eleição. Eu já conversei com ele. A mãe desse, da dona Kit pediu pra ela lavar os litros, né? De beber água. Ela tava dentro do litro lavando por dentro. Diga aí, seu Levando. Professor, estava eu. Galera, estava eu no meu show mesmo. Lembrando! Opa! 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 Quando de repente estava eu aqui no alto da minha tribuna, dizendo em polvorosa, dizendo, gente, se eleito eu for eleito, o dinheiro da merenda escolar passará pessoalmente pelas minhas mãos. Se você for eleito. Se eu for eleito. E lá do meio da multidão gritou um caboclo. Como? Eita, vamos trabalhar duas vezes mais. Eu não dei atenção. Quando eu disse, se eu for eleito, o dinheiro da saúde terá a minha plena atenção. Oh, e o caboclo gritou lá do meio. Eita, vamos trabalhar três vezes mais. Eu não dei atenção. Eita, seu Leandro. Aí eu disse, se eu for eleito, todo o dinheiro das obras públicas do nosso estado passará por mim, pelas minhas mãos honestas. E o caboclo gritou, eita, vamos trabalhar quatro vezes mais. Eu fiquei nervoso. Eu fiquei nervoso. Ele deu atenção. Eu dei atenção. Eu chamei meu assessor. Eu estava muito empolgado com tanto serviço. Chamei meu assessor e perguntei. Rapaz, quem é este caboclo? Tão interessante. Que vai trabalhar quatro vezes mais. Aí ele falou, sabe o quê? Quem? É o pessoal do sindicato dos coveiros. Oh. Isso aí acaba de matar todo mundo mesmo. Decepção. Matar de fome, matar de raiva. Eu? De tudo, senhor, rapaz. E assim descobriram a trabalhar. Um cabo honesto que nem eu. E por conta disso, eu vou enterrar um zero no senhor. Eu fui. Não faça isso, não. Não faça isso, não. Doeu. Sua nota é zero. Professor, vamos reverter. Época de eleição. Sente sua nota completa. É um zero. Puro menos 5. Não, não. 5, pronto. Vamos fechar nos 10 e pronto. Ó, eu vou dar as 10. Eu filmei. Só pra ver se a gente. Eu vou doar pra investir no cemitério, que aqui dentro de Terezinha, né, cara? Tem vaga, cara. Eu não tenho. Tem vaga, mas só lá em Cocatel que você falou. Só, tô lá. Pois tá bom, pois vai sentar e sua nota é 10. Aê! O Brasil só vai pra frente. Parabéns! Agora estamos no cocal. E depois dessa nós vamos para o nosso intervalo comercial. E daqui a pouco a gente volta com a nossa maravilhosa Escolinha do Riso.